Muito chato é quando ele estiver do lado da frente dele. Ah, é. Deixa eu parar. Vai só tendo um campo, né? É. Aí você manda ele. E vai longe. E você cai no chão e não acontece nada, né? Não. Testando aí o drone do Igor Meirelles. Faruard. Como é que fala? Faruard RQ7705. Faruard RQ7705. Aí, gente, se você estiver interessado em comprar um aí no Mercado Livre, tem. E vale a pena, tá? Muito bacana, muito instável. Show de bola. Pegou o controle dele também. Controle. E tá o controle dele. Vale a pena, viu? Dá uma levantada. Ó, vira. Já deu uma.